Tá aí o motorzinho da 160 no ponto. Beleza. As válvulas. Folga mínima. Eu vou conferir na lâmina. Mas a folga tá aqui, ó. Imagina isso batendo. Tá aí. Vamos tirar a folga. Trocar esse parafuso aqui. Tá aí, substituir o parafuso. Vamos lá. No mesmo comprimento, um bordinho, zero folga. Rodando de boa. Agora é as folgas de válvula. Tô passando 15 nas duas. Calma aí, fia. Tá com um pouco mais de folga. Regular e fechar. Aí, válvula regulada. Parafuso trocado. Zero folga aqui. Folga certinho nas válvulas. Vamos ver se mudou alguma coisa. Caladinho. Conferir também aqui, ó. Certinho, meu parceiro.